Olá, pessoal. Boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? Graças a Deus comigo tá tudo bem, né, Barbie? E aí, Barbie? E aí, pessoal, tudo bem? E esse aí, pessoal? Rubinho hoje não tá, né? Rubinho agora foi um passeio, né? Foi um negócio lá na piscina que foi Barbie mesmo. Um reencontro da turma da escola. Pronto, foi. Aí ela não tá no momento, mas quem sabe aqui pra Machado, né? É. A gente vai fazer aqui, preparar aqui o vinagrete, porque a gente tá pensando em ir lá no Gobel, né, Tassiana? Hoje à noite. Hoje à noite, ontem eu passei lá à tardinha, aí eu falei, ô Gabriel, amanhã eu venho pra cá, Gabriel, vem Silene, pra gente fazer uma fogueira aqui, que vocês ainda não vieram aqui. Aí a gente tá aqui, eu e Tassiana ainda pensou, vamos lá no Gobel, a gente faz o vinagrete aqui, eu tenho uma farofa ali em cima, lá na minha pousada, aí a gente leva e chega lá, a gente faz a fogueira e assa umas calabresas, né, Tassiana? Umas toscanas na brasa e... Não é não? Fazer a visita de Gobel. É, que a gente Essa ainda semana não foi fiz a Bruna e Joelma. Vocês já foram, né? Foi. E eu ainda não visitei totalmente Gobel, que ontem eu fui só pegar lá um negócio, voltei rapidinho. Aí eu disse, ó Gobel, amanhã eu venho pra cá, Gobel tá certo, vem mesmo pra gente ficar aqui conversando. E eu venho, aí a gente vai preparar aqui. Bora, Barbie, dá teus pulos. Pois é, vamos fazer o vinagrete. É? Corta o tomate ou repolho? Eu corto o tomate, vai no repolho. O jogo passando ali. Ok? O jogo Palmeiras. Vânia já tava chorando, pessoal. Eu tô tudo show de Vânia aqui. Minha irmã, que é palmeirense, parece que o Palmeiras perdeu. É, definil? Não é bom um repolho assim, 2 pedaços. Eu pego o seu. Vai mastigando. Ô, pessoal, quero agradecer aí a cada um de vocês por ter dado aquela força à Rubinha, né? Temos só que agradecer, né, Rubinha? Pois é. Irem lá no canal dela, né? E Deus abençoe a vocês aí que atenderam o nosso pedido, né? Ela tá muito feliz mesmo. A gente todos ficamos felizes, né, Tassiana? Aham. Por ter ido lá, dar aquela força que ela merece. Eles merecem, né? É. A gente quando aponta um é porque a gente vê que ele merece, né? Obrigada mesmo. Deus abençoe a cada um. E quem ainda não foi, lá no canal dela, vão lá. O canal que ainda não foi visitar o cantinho da Rubinha é o Rubinha e Gabriel. Rubinha né? e Gabriel. O nome do canal. E vão lá, fortalecer mais ainda, né? Quanto mais vai, que vai vencer o cantar, né? É. Aí vão lá, daquela coisa, nós agradecemos de coração mesmo, né, Barbie? Barbie Girl. Ô, Barbie, tem uma pessoa que mandou pedir um abraço, deixa eu ver quem foi. Oi, Barbie. Um abraço, Fátima, pra você, viu? De coração mesmo. Olha, a Fátima falou que no próximo mês está aqui com a gente, que é pra você preparar Deus quiser. aquele pirão pra ela comer. Oh, com Ela disse só que certeza. aquele pirão foi de farinha. Um abração, Fátima, vocês aí na Paraíba, o pirão sua tá mãe. garantido. Se Deus quiser, próximo mês a gente tá aí, né? O pirão e a buchada tá E a garantido. buchada, né? Ela disse, se tiver buchada aqui, você me arrumar, se eu levar aqui, digo, não, a gente tá aqui desenrola, né, Tassiana? E eu quero agradecer aí a cada um de vocês que segue nosso canal, graças a Deus tá crescendo cada vez mais, né, Tassiana? É sim. Que Deus abençoe. Também quero mandar um abraço pra Bolinha de Ouro. Dona Zeneide. Dona Zeneide, que saudade, Eu disse a ela Dona Zeneide. ontem, quando eu falo com ela, me dá vontade até de chorar. Pense numa pessoa que... Não é? Ah, Um amor de pessoa não é? também. Um abração aí pra Dona Zeneide. Bolinha de Ouro, ó, pessoal. Vou conhecer o trabalho dela, porque é uma pessoa decente demais, aquela mulher. Nena, seu Jailson, né? Nena, Jailson. Também a estão Joyce, chegando, né? né? Gabriel a tava menina falando que que eles estão veio vindo pra cá, né? É, o Gabriel tava falando. É, um abração, Nena, Jetson e Adriana, a turma toda, Jailson, essa turma aí, de Caruaru, que segue a gente, né? Esse dia Moura, é porque eu esqueci o nome do lugar, pessoal, é muita gente, né? Quero também mandar um abraço aqui, não esquecendo, passando aqui rapidinho, pra Palmeira dos Índios, aqui é uma turma que segue a gente, umas primas da gente, o nome dela é Vânia, e a outra é Cineide, que é a tia da Vânia. Ela disse, Cineide, manda um abraço pra gente aqui, que a gente sempre segue vocês. Um abração, Vânia, que Deus abençoe vocês aí, viu? Em Rua Nova também, distrito Isabel, aqui. né? Também tem muita gente. É, vai o Pessoal Pernambuco completo, né? Meus primos, né? Também tudinho eles assistem. Eu ia mandar até um abraço aqui para o primo de Joelma, que eu falei até, se ele manda um abraço para aqui, para... Manda um lugar, Barbie. Eles moram aqui. Não sei. É. Aqui, ó, tá tudo separadozinho, depois na mistura, né? Joga para cima, para baixo, já tá pronto. E joga na boca. Sal, vinagre. Olha, ai... Sabe mais só pega lá na cara. Eita, não era pra botar o vinagre agora. Eita não. mesmo, porque murcho. Mas ainda fuga para chegar ali no nosso come. Que é rapidinho. Vocês querem, pessoal? Olha o lanche. Pessoal, o abraço que eu tava falando aqui para o meu amigo de
Eu acho que ele mora, não tenho certeza, mas pra mim é folha miúda, né, Barbie? Acho que é folha miúda. Ele é primo de Joelma, que ele segue a gente, ele pediu pra mim mandar um abraço pra ele, o nome dele é Renato Florencio. Um abração, Renato, que Deus abençoe você e sua família, viu? E apareça aqui. Que é gente boa demais, Renato. Um abração pra todos que seguem a gente. Bora lá, Tassiana, já tá pronto aqui, pessoal. Agora vamos pegar a farofa e vamos pegar subir pra cá do Gobel, né? Vamos lá, se o Gobel já juntou a lenha. Chegamos aqui na casa de Gobel. Gobel e Silene já estão ali procurando lenha pra fazer a fogueira. Mostrando aqui as coisas de Gobel pra fazer uma fogueira. Joga aquela cômoda. Vou pegar uns pau ali. Vou fazer aqui, Tassiana. Uhum. E aqui é assim, nós faz fogueira fora da época. Ficou linda a casinha dele. Na mesa, fazer os alpendre ali, né? Aham. Puxar o piso, né? Todo mundo vinha aqui, nós não, né? É. Acho que tu sabia, né? Ontem eu vim. Ontem eu só cheguei até aqui, eu digo, Gobel, nem pensei, não, dá amanhã eu vim pra cá. Mas ficou bonitinho mesmo, viu? Depois a gente olha ali dentro, né? Uhum. Gobel, cadê o petisqueiro? Vamos queimar aqui. Aí, Gobel acendeu o fogo. Pô, já tá no jeito aqui. Falta só a carne. Fogueira fora de época. Mas já é passar carne. Tem um negócio que vieram quando fazia ali, daqui a pouco eu vou espiar o que é. Ah, Gobel, farinha, se assar. Deixa virar a brasa. É, agora vamos esperar o fogo pegar. Vamos jogar toscando aqui no fogo, né, Gobel? E a tostana? Tostando. Toscando. Ah, tostana. Deixa eu pegar meu tamborete. Tostando. Nós botou o banco aqui, ó. A cara dela. Vai passar a tarde, o resto da tarde aqui, conversando e assando um negocinho, né? Vai ter essa mesinha aqui, né? Era. É, negocinho assado sempre. Ah, É bom, né, Gobel? é. Agora era primeiro ter essa mesinha pequenininha, né? Bota esse negócio aí, ó. Isso aqui, né? Olha aí, pessoal. Não tá bonito o fogo, viu? Tá faltando? Tá frio, tá faltando o tira-gosto. Tá chegando aí, chega já. Tá esfriou aqui, viu? Vamos quebrar aqui, né, Gobel? Ninguém aguentou, todo mundo correu. Quebra isso. Quando assar, nós estamos com ele na Por enquanto é o que tem, ó. É. Seringola verde. Pra hoje. Mas daqui a pouco nós fez a fogueira hoje durante o dia, foi, Tassiana? É. O povo faz de noite, né? Faz de dia. É porque Fogueira fora de época. fica muito tarde pra assistir, né, Tassiana? Uhum. Só tá aí que tá sendo Samila e também pra postar o vídeo, né? É. Vamos conhecer a casa de Gobel por dentro agora. Ficar no novo asfalto, viu, Gobel? Vou fazer o tapete, deixa Sabe, eu gosto de manter fechada, mas não vem. Tá ventando muito. aqui a casa de Gobel, a maçã de Gobel. Agora é a maçã, viu, Gobel? Gobel agora tá cabeça sossegada, né, Gobel? É uma casinha pequenininha, mas de qualquer maneira, Pequenininha, mas bem bonitinha, né, Gobel? pequenininha, a pessoa só tá Você tá, só, tá você bom tem demais. filho, né? Não tem família não tem muita, família né? muita, Tá é verdade. ótimo. Prende, né? Aqui o quarto banheiro. Aqui, ó. Ainda... Ah, Pode enterrar pro coro aqui, aqui tem água. Poxa aí. Voltou lá, tá. Achei linda essa cerâmica, Gobel. De tijolinho. O cantinho de Gobel. O Kiko vai chegando, né? É Mas sim. agora você tá sossegado, porque você não disse que não dormia na rua? É verdade. É. Aqui é outra coisa, né, Gobel? Tem essa Sossego, porta né? aqui, fica só Você fica só ventando. olhando pra baixo Olha. aqui, ó. E a vista, hein, Gobel? Você vê à noite como é bonito isso aqui. Pegar que eu fizer Lá só tem daqui, um monte de tá sendo. luzes. É. Aí que vai ficar bom, né? A noite é muito bonito demais. Eu só né? quero agradecer, né, Gobel? Ah, é verdade, é. Graças a Deus, né? Por mais Graças uma a Deus, conquista, né? Primeiramente, Por mais uma conquista, né? graças a Deus, é. Primeiro a Deus e segundo que ajudou, né? E que ajudou, que é verdade. Oi, Gobel, esse é o baú da felicidade, né? Esse é o cofre de Gobel. Gobel, tem... É. Olha, agora, vamos fazer um show, Gobel. É, tem a colar ali, o chão ali, tem outro lá por lá. E aqui? Aí, que fim, pessoal. né, Tassiana, que chegou, Chega né? nem perto, eu sou doente de constipação, troço. Eita, como aqui tá aqui. Tá frio, viu? Olha, agora sim, viu? Agora vamos amassar. Massa pra nós quebrar todo dia. aí Rosinha tá ali, né, Rosinha? Tô aqui. Olha, entregadora de... Cheguei agora, da Toscana, né? com certeza. Trouxe uma toscanazinha, um pãozinho. Demorou, mas E um chegou, né? refrigerante. Eu demorei, mas cheguei. Chegando. Tudo dá certo, né? Esse negócio Comer um ali. pãozinho, né? Quero quando você chega. Pãozinho com alho. Tem alho também? Queimou. Bonita, viu? Também do jeito que tá frio ali. Olha, Essa aqui da essas frente primeiras só. passadas, tá? É,
Vamos tirar elas. Chega, Gobel! Aqui o prato. Eita, agora esses bichos aqui com a macaxeirazinha, hein? É. Samile. Pra que não disse que eu tinha arrancado? Ai, não era, Gobel. Naquela hora não precisa cozinhar. Já tinha cozinhado, não era, Gobel? Eita, meu Jesus, que... Arrancava ali nos meninos. Agora essa soube, viu? Eu vou buscar mais Pronto. naquela outra. Uhum. Botar essa mais um pouquinho, né? Aqui, ó. Agora vamos comer. Cadê o Gobel? O Gobel foi ali. O vinagrete, a farofa. Ó, a Cidinha Moura. Só faltou você aqui com a gente, ó. Desfocou aqui. E agora vamos comer. Porque Rosinha chegou tarde. Tava no salão. É Rosé aqui na Trevola de Janeiro. E nós esperando aqui. É porque hoje era meu dia de feliz. Ninguém merece. É, aí eu cheguei tarde. Cadê outro garfo? Aí, ó. Não, Não. eu trouxe. É, Vem, Gobel, comer mais nós. Vem, Samir. Deus do céu. Cadê os pão? Quero no pão? Pão com linguiça. Sim, é uma delícia. Olha. Ô, Gobel, quer um cachorro quente? É um cachorro frio aqui. Que é, Eu não posso comer pão não, cachorro. Rasga Eu a vou comer, unha. vou comer é linguiça. a faca aí. Vou comer linguiça com farinha. E eu como essa farinha com linguiça, eu tá buscando. É farinha boa, farofa. Gobel. Arruma um prato aí, Gobel. Hoje é Coca-Cola, agora não. Tá, viu o churrasco que eu já fiz na Gobel, hein? Tá bom? Ó, olha. Aqui é assim, nós improvisa. Ô, Samile, faça um favor. Liga. Ué. É de descontrole. Faltou o Rubinho, mas Gabriel, hein? Uhum. Ué. A pila. Aí aqui tá eu comendo aqui um taquinho de linguiça. Um pouquinho de linguiça porque eu tô com preguiça. É. A rima. Não, Torinha, aqui que eu vou sentar mais ali. Pronto. Rio da faca do ressaca. Aí. Eu quero salada aqui. Eita, meu Deus, caiu O tudo. pão dentro da vinagrete. Não tá lá que a gente passou a tarde aqui, você marcou e agora vamos lanchar, né, Gobel? Agora é gostoso, não? Ó, ficou bom. A Toda tarde fogueirinha pode ali. vir nessa pulsão aí. Não aguento Toda não, tarde moço. pode vir aí, ó. Eu já tô Vem, sentado aqui. Samile. Vou preparar um negócio pra trazer aqui pra nós comer também. Traga, Tô devendo. traga que nós comemos. Tá queimando, chega. Vira, tá Vira. Se eu quiser vir lá, é pequeno, mas cabe. Todo mundo. Olha, É pequeno, meu coração é grande. queimou um pouquinho. Fazer meu Pra dar o gosto, né? Vem, tá sendo comer. Era o que tava aqui? Vou comer um pouquinho. Todo mundo calado. Todo Tô mundo comendo, Doido pra lá? tô comendo uma jaca, é? Tudo arrodeado aí, ó. Improvisei essa mesa aqui. Tá certo, é pouco bom, né, Tassiana? acaba disse, você não tem pai, aí eu disse, nem mãe. E Gobel aqui, ó. Não dá tempo. Porque se parar pra falar, né, Gobel? Tava comendo jaca bem ligeiro, eu acabei muito de tempo. Ele disse, você não tem pai, eu disse, nem mãe. Aí respondeu logo que aí, Continua comendo. continuou comendo. E essa farofa, Gobel? Aprovou aí? Foi mesmo, É boa, né, Gobel? boa toda. Coisa melhor passar uma tardinha assim. Não é não, Rosinha? É sim. É bom demais, rapaz. Delícia. Aqui, ó, tudo escuro, tá vendo? Tá escuro, viu? E a fogueira tá aqui, a todo vapor. Pode aparecer carne aqui. Toscana, bateu, tá sendo. Primeiro, e eu fui com a farofinha com Agora da primeira foi Gobel, porque hoje Gobel não se preocupa com café, né, Gobel? farofinha com linguiça. Gostoso demais. Não, tá bom demais já. Já tá comido, né, Gobel? Já. E aí, Rosinha? Olha com meus Pagasse 3 lá a pão. sua comida que tu trouxe aí? Fala o quê? Pagasse. Não. Colar no seu vale. O prego. No prego. E é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Obrigada aí, Gobel, pela recepção mais uma vez. Então, quando quiserem vir, já sabem Não, que a gente sempre vem aqui, né, Gobel? Já sabe o caminho, Gobel. Eu vi Vânia esses dias aqui, mas Joelma, né, veio à noite aqui. Foi, E ela até sai daqui, comentou que foi. a nossa amizade não é por conta desse canal, né, Gobel? Não é da agora, É né? criado junto, tudo aí. A gente sempre vinha toda noite, quase toda noite, não era, Gobel, pra aqui? Eu tinha até uns pés de coco. Ah, ainda tem ali. Que tem ali, E a gente sempre vai ficar vindo pra aqui, né, Eu Gobel? nunca deixei de não vir, que aqui é o lugar da fruta e o lugar de É andar. porque- O canto, A gente só gosta de andar mais quando tá noite de lua, né? é ponto de Claro, parada. É ponto de parada aqui. né? Quando o Gobel não tá aqui, tá lá. Com a gente, né, Gobel? Uhum. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês gostem do vídeo aqui, uma tardinha na casa do Gobel.
E fica todos com Deus e Deus abençoe a cada um de vocês aí. E até o próximo vídeo. Valeu, gente. Deus quiser. Valeu, pessoal. Tchau. Obrigada a todos aqui. Tchau, pessoal. Todos. Tchau, gente. Que Deus abençoe vocês todos. Amém. E aqui todo mundo uma aguinha.